estão arriscando, hein? Bela bola. Agora tem chance de fazer o W lá. É. Não passou. いいのいいのあれで。どうだ。今度ね、いっぱい人がここの前におるもんで。Ô César, sai um pouquinho da frente. Aí, na Nabani Tati. Vou passar um bate W. Ali, samba de chão. Samba. Vai fazer, não? Ichiban, isso aqui. Se você pegasse, era bom, querido. Xiii. Mitch, dá licença um pouquinho, Mitch. Hi. あそこはダブルになるんかね。あ、ジャンピングでやるつもりよ。できんかった。O que que falta passar aqui? É só o 9? Só, né? Só o 9. Yomba. Hamban. Se ele passar ali, vai pegar aquelas bolas lá atrás.
Vai, passou. Aí vai mirar. Aí isso aí é 7. Não, 5. É. Ah, de lá que é 7. É, 7. É. É que tem W ali, ó. Não deu. Não deu. Mandou pro Nigueto, eles vão mandar um aí. Tem 10. Ah, tem 10, cara. Boa mira. Não. Vai parar bem no meio, vai ver. Se parar no meio, aí já era. Não, vem bravo, ó. Vem bravo. Toda cá.